Pessoal, aqui nós temos o nosso perfil do Instagram, que é o Evolute Online Oficial. Nele você vai encontrar algumas enquetes, alguns quizzes e tudo mais. As aulas também ficam gravadas no Evolute Online, o nosso canal do YouTube, beleza? Então, teacher, não consegui assistir a aula de hoje. Sem problemas, pode assistir lá no nosso canal. E para as dúvidas referentes ao book, ou alguma lesson, alguma explicação que você precise, manda lá no nosso suporte pedagógico, que é esse número aqui. Tá legal, pessoal? Então, teacher, o que que é essa nova série diz New Series? Essa nova série, pessoal, dos alunos de conversação, a gente vai trazer conversas do dia a dia de um nativo. As mesmas conversas que nós temos por aqui, por exemplo, no cinema, no aeroporto, no shopping e tudo mais. E qual que vai ser o nome dela? Essa que é a parte legal. O nome dela, vocês quem vão escolher. Como que vai ser isso, teacher? Como assim a gente vai escolher? Nós vamos, na terça-feira, às 11 horas, abrir uma caixa de perguntas lá no nosso Instagram. E vocês vão dar sugestões. A sugestão que a gente achar melhor, que for a mais criativa, a gente vai colocar no nome da série. Tá legal? Estão prontos para isso? Are you ready for it? Então vamos para o nosso primeiro tópico de hoje, que é o Shopping at the Mall. Estão fazendo compras no shopping. Como assim fazendo compras no shopping? Shopping não está aqui, teacher? Então, aqui no Brasil, a gente chama shopping o espaço físico, né? Mas o shopping deles é um verb, é um verbo. E o shopping físico deles mesmo se chama mall. Beleza, pessoal? Essa daí é uma dúvida que costuma ocorrer bastante. Então, agora vocês já sabem, tá legal? Hoje nós teremos um pouco de vocabulary, dialogues, quiz and Q's and A's, questions and answers, perguntas e respostas. Vamos para o nosso primeiro vocabulary. Então, o primeiro nós temos o cash. Repitam depois de mim. Aí na casa de vocês. Cash. Segunda, debit or credit card? Debit card, credit card. Salesman. Salesman. Então, vendedor. Se for uma vendedora, é só tu colocar o woman, né? Então, saleswoman. Saleswoman. Beleza? Próxima. Desconto, promoção. Is on sale. Sale. E o dress. Dress. Que é o vestido. Agora nós vamos para o nosso primeiro dialogue, que é numa clothing store. Numa loja de roupas. Então eu vou ler para vocês e assim que eu terminar, vou traduzir e chamar quem quiser participar. Tá legal, pessoal? Então prestem atenção aí. Com o salesman e a Jennifer. Good afternoon. Can I help you? Good afternoon. Yes, please. I'm looking for a red dress. Great. I have a perfect dress in your size. Come here. I will show you. Oh, it is so beautiful. Can I try it? Of course. Changing room is right over there. I love it. How much does it cost? I knew you would love. It is $88. It is a little expensive for me, but I will have it. You can pay in cash or by card. I am going to pay by card. Thank you. Goodbye. Então agora eu vou ler um pouquinho mais devagar e com tradução para vocês. Good afternoon. Que vocês estão cansados de ouvir, né? Que é boa tarde. Can I help you? Posso te ajudar? Posso ajudar você? Good afternoon. Yes, please. Boa tarde. Sim, por favor, pode me ajudar. I am looking for a red dress. Eu estou à procura de um vestido vermelho. Great, legal. I have a perfect dress in your size. Eu tenho um vestido perfeito do seu tamanho.
Come here, I will show you. Venha cá, eu vou mostrar para você. It is so beautiful. Ou it is so beautiful. Então, é muito bonito. Can I try it? Eu posso experimentar isso? Of course. Com certeza. Changing room is right over there. Então, aquele setor que a gente vai vestir a roupa, que vai experimentar, né, é o nosso changing room, que é, fica logo ali. Então, changing room is right over there. Ele é logo ali. I loved it. Eu amei isso. How much does it cost? Quanto que isso custa? I knew you would love. Eu sabia que você ia amar. It is $88. Ele é $88. It is a little expensive for me. Ele é um pouco caro para mim. But I will have it. Mas eu terei ele, eu comprarei ele. You can pay in cash or by card. Você pode pagar em dinheiro ou por cartão. E a Jennifer falou, I am going to pay by card. Eu vou pagar por cartão. Thank you. Obrigado. Goodbye. Tchau, tchau. Tá legal, pessoal? Vou abrir agora o nosso chat para as dúvidas. Podem mandar, seja em relação à pronúncia, alguma frase que vocês não entenderam. Estou aqui de olho, pessoal. Alguma dúvida ou tudo certinho? I knew. Esse é o passado de know, que é o saber no passado, I knew. A Daiane quer participar? Beleza, Dai. Já vou lançar, então, para o pessoal me falar quem quer participar. Vamos lá. Bloco de notas. Vamos lá. Nenhuma dúvida, Camila? Perfeito. Opa. Então, Maia, ficou claro? I knew you would love. Eu sabia, tinha certeza. Ah, sim. I knew you would love. It is $88. Lavínia, Camila. A Késia. Conseguiu entender agora, Maia? I knew you would love. It is $88. Salesman na terceira. Uma, duas, três aqui. Of course. Com certeza. Changing room is right over there. Of course. Changing room is right over there. Beleza? Mais alguma dúvida? Mais alguém queira participar? You're welcome, girl. É, quer dizer, é Teodolino ou Theo? Eu fico um pouco na dúvida, confesso. Conseguiu entender? Beleza. Então, já vou chamar. Ah, tá, entendi. Entendi. Então, vou chamar a Dai e a Lavínia aqui para participar desse primeiro dialogue.
Oh, hi, teacher. Sabia que Hello. eu não cons... ontem eu Hello. não consegui participar por causa que o tópico foi repetido e meu PC travou. Mas, Lavínia, isso daí não tem relação, não, cara. A É, aula do travou. Zoom não trava por conta disso. Deve ser alguma outra coisa que deve estar acontecendo isso. Mas sem problemas. Depois a gente pode ver lá no suporte pedagógico também. Vocês ficaram com Ok. alguma dúvida aqui? Não. Oh, e oh, em relação em ao dólares. Certo. Qual é a sua dúvida quanto a isso? Ah, tradução. Ah, é dólares mesmo. It is Ah, agora entendi. $8. Dólares. Oh, it's right. It's right. Beleza? Quem quer começar como salesman? Quem quer começar como vendedor? Pode ser a Daiane. Você Eu vou pode começar começar pra gente como. então, Dai? Sim. Beleza, vamos lá. Good afternoon. Can I help you? Good afternoon. Yes, please. I'm looking for a red dress. Great. I have a perfect dress in your size. Come here, I will show you. It's so beautiful. Can I try it? Of course, change room is right over there. I love it. How much does it cost? I knew you would love it. It is $88. It's a little expensive for me, but I will have it. You can pay in cash or by card. I'm going to pay by kite. Thank you. Goodbye. Bye. Muito bem, pessoal. Isso aí. Perfect. Vamos inverter agora? Oh, yes. Good afternoon. Can I help you? Good afternoon. Yes, please. I am looking for a red dress. Great. I have a perfect dress in your size. Come here. I will show you. It is so beautiful. Can I try it? Of course, the changing room is right over there. I love it. How much does it cost? I knew you would love. It's $88. It is a little expensive for me, but I will have it. You can pay in cash or by card. I am going to pay by card. Thank you. Goodbye. Oh, goodbye, you too. Muito bem, pessoal. Let me ask you a thing. Deixe-me perguntar uma coisa para vocês, então. Do you like to buy clothes? Oh, Vocês yes. gostam de comprar clothes? Oh, I like to buy clothes, but I don't have money. But now I don't have money. Me neither. Eu também não. Para comprar, nossa senhora, o dinheiro vai rapidinho. E você, Dai? Do you Eu like to buy gosto. clothes? Sim, eu gosto de fazer compras. Perfect. Muito bem, Eu acho então. legal a Lavínia, que ela entra no personagem. Parece uma atriz. Muito É legal, ela vai Hackers. mesmo. Muito legal mesmo. Nada. Parabéns aí, pessoal. Vamos agora para os nossos próximos dois, que agora é a Sônia e a Camila. Eu acho que de compras todo mundo gosta, né? A única coisa que não gosta é a nossa carteira. Então vamos lá, vou chamar a Sônia junto com a Camila. Quando vocês entrarem, me digam um hello, por favor. Hello. Hello, Ká. Tudo bem? Tudo. E você? Tudo bom também. Eu falo para vocês que aqui na aula de conversação não tem como estar melhor. Vamos lá. Cadê? Só falta a Sônia aceitar. Hello. Hello, Sônia. Hello. Are you good? Tudo Okay. certo? Okay. Beleza.
Quem quer começar como salesman? Me, Sônia. Beleza. Me. Então, Camila, good afternoon. Pode... pode começar então. Vamos lá. Good afternoon. Can I help you? Good afternoon. Yes, please. I'm looking for a red dress. Great. I have a perfect dress in your size. Come here. I will show you. It's so beautiful. Can I try it? Of course. Change room is right over there. I love it. How much is this? How much does it cost? I knew you'd love. It's $88. It's a little expensive for me, but I will have it. You can pay in cash or by car? I'm going to pay by car. Thank you. Goodbye. Parabéns, pessoal. Que aula que vocês estão dando, hein? Caramba. Isso aí. Vamos inverter agora. Good afternoon. Can I help you? Good afternoon. Yes, please. I'm looking for a red dress. Great. I have a perfect dress in your size. Come here. I'll show you. It's so beautiful. Can I try it? Of course. Changing room is right over there. I loved it. How much does it cost? I knew you love it. It's $88. It is a little expensive for me, but I will have it. You can pay in cash or by car. I'm going to pay by car. Thank you. Goodbye. Bye. Isso aí. Pessoal, deixa eu perguntar uma coisa para vocês. In your city, does it have a mall? Yes. Tem um shopping aí? Onde vocês moram? Where do you live? Me, Sonia, I live in Rio de Janeiro. It is a lot of shopping in this area. Entendi. And you, Camila? I'm living em João Pessoa, Paraíba. E aí tem shopping. Aí é capital, não é? Tem três shoppings. Oh, my lord. Got it. Beleza, então. Muito obrigado pela participação de vocês. Thank you very much. You're welcome. Então, vamos aí para o nosso próximo dialogue. Obrigado para as pessoas que participaram agora, deram uma aula e tanto. Vamos agora para uma coisinha importante aqui. Algumas frases que são comuns na hora das vendas, na hora que vocês vão comprar alguma coisa. A primeira, can I help you? Posso te ajudar? Essa daqui é bem comum, né? O vendedor vai falar com você, can I help you? Posso te ajudar? E na hora que você for falar, yes, I'm looking for. Então, eu estou à procura de, do que? Daí você completa, né? No caso da Jennifer, I am looking for a red dress. Então, é bem comum você utilizar isso daqui. Você pode estar adicionando no seu vocabulário, que vai te ajudar muito. Na hora que ele mostrou, né, o vestido, can I try it? Posso experimentar? Mas, teacher, try não é tentar? Sim, mas no contexto vira experimentar. Posso experimentar isso? Daí ele fala, né, que o change room é, ali, é logo ali. E how much does it cost? Quanto isso custa? Certo? Porque a gente não compra nada sem saber o preço. Próxima, então. Fran, já anotei seu nome, tá legal? Eu tô deixando o chat aberto porque hoje tem um pouquinho menos de pessoas, né? Por conta do feriado. Vai ter pergunta, Ari? Vai sim. Como eu disse lá no começo, vai ter as Q's and A's. Então, eu tô deixando o chat aberto por ter menos alunos hoje, então é mais tranquilo pra gente. Tá legal? Agora, vamos para um dialogue sobre o bookstore, uma livraria. Vai querer participar das perguntas, Ariane? Beleza, vou anotar aqui seu nome. Então, vamos lá para o primeiro dialogue. Agora eu vou mutar o chat enquanto eu leio e já desmuto. Você ama livros, Ellen? Legal, hein? Daqui a pouco você me conta de que livros você gosta. Então, vamos lá. Agora um dialogue com o Adam e a saleswoman. Então, o Adam e a vendedora. I am looking for a book for my son. Olha novamente aqui o I'm looking for.
Então, I'm looking for a book for my son. How old is he? He is 11 years old. What are his interests? He never read anything, but I think he would like a fiction book. Would you like to try J.K. Rowling? She is the author who created Harry Potter, isn't she? Yes, that's her. All the books are amazing. Let's see. If he doesn't like it, can I change? Sure, you have 30 days for it. So, I will take it. Beleza? Agora mais uma vez, com tradução e um pouquinho mais devagar. I am looking for a book for my son. Como vocês já sabem, eu estou à procura de um livro para meu filho. A book for my son. How old is he? Quantos anos ele tem? He is 11 years old. Ele tem 11 anos de idade. What are his interests? Quais são os interesses dele? Do que ele gosta? He never read anything. Ele nunca leu nada. But I think he would like a fiction book. Mas eu acho que ele gostaria de um livro de ficção. Would you like to try J.K. Rowling? Você gostaria de experimentar o J.K. Rowling, né, que é o nome da autora? She is the author who created Harry Potter, isn't she? Então, ela é a autora que criou Harry Potter, não é ela? Yes, that's her. Sim, é ela. Essa frase aqui do Adam, para quem já viu os questions tags, né? Então, começa com uma afirmação e depois pergunta, isn't she? Na negativa. Ou pode ser o contrário também. E ela responde, yes, that's her. Sim, é ela mesmo. All the books are amazing. Todos os livros são incríveis. Amazing. Let's see. Vamos ver. If he doesn't like it, can I change? Se ele não gostar disso, eu posso trocar? Nesse let aqui tem um apóstrofe, tá legal, pessoal? Let, apóstrofe, S. Sure, you have 30 days for it. Com certeza, você tem 30 dias para isso, para a troca. So, I will take it. Então, eu vou levar. Beleza, pessoal? Vou abrir novamente o chat para as dúvidas. Vocês me mandem aí. Mystery and Fantasy Books. Amazing é espetacular. Sim, Henrique, mas são todos sinônimos, né? Espetacular, incrível. Então, você pode traduzir esses dois. A terceira fala do Adam, como que é? Essa terceira fala aqui, que bom que você mencionou, Maia. Tem uma coisa interessante nela. Vamos lá. He never read anything, but I think he would like a fiction book. Esse verbo aqui é o to read, certo? To read, que é o ler. Mas como ele está no passado, ele é um verbo irregular. E o passado dele é a mesma forma, continua da mesma forma. O que que vai mudar? O jeito que você fala, o jeito que você lê. He never read anything. Então, o to read passa para read. He never read anything. Ele nunca leu. Tá legal? Então, vou ler mais uma vez, como a Maia pediu. He never read anything, but I think he would like a fiction book. Agora, para a dúvida da Ari, let's see. Let's see. Let's see. Tá legal? Esse let's aqui é o mesmo let do Let It Go, da Frozen, que ficou famoso, né? Agora todo mundo sabe o que é let. Let's see. Tá legal? Professor, lê a quarta fala do Adam.
Uma, duas, três, quatro. She is the author who created Harry Potter, isn't she? Mais alguma dúvida? Vou ler mais uma vez. She is the author who created Harry Potter, isn't she? O que significa Harry Potter? Harry Potter é Harry Potter mesmo. É, vocês não conhecem aquele filme do Harry Potter? Ele é famoso. É o filme mesmo que eles estão falando aqui. E o nome do filme não tem tradução porque é o nome da personagem, é Harry Potter, né? Então é o nome da pessoa. Ah, sim, então, Maia, realmente não tem tradução. Que nem, como que é o seu nome em inglês? É Maia, não tem tradução do seu nome. Certo? Como se pronuncia ciência em inglês? Science. Science. Beleza? Então, pessoal, quem mais quer participar? Hoje a gente está com o número reduzido, né? Então, quem quiser participar, aproveita que vai poder participar até mais de uma vez. E a pronúncia do Rowling. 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 A Ariane queria participar das perguntas, né? Então, vou pular ela aqui. Ou você quer participar também do dialogue, Ari? A Daiane vai querer participar de novo? Legal. O nome da autora é meio difícil. É um pouquinho mesmo, mas não se atentem a ele. Até porque vocês saberem o nome dela ou não saberem, não vai mudar tanto assim no inglês de vocês. O importante é que nem eu falo para vocês. Ah, teacher, tem uma palavrinha que está muito difícil. Cara, olha o tanto de palavras que a gente tem aqui. Por conta de uma, você vai ficar triste? Não, até parece. Teacher, JK está abreviado? Exatamente. JK. Aliás, o JK é uma expression. Que nem a gente usa no WhatsApp. Quando a gente vai falar algumas coisinhas, daí a gente manda algumas expressions. Eles também têm. E JK significa just kidding. Right? Então, apenas brincando. Just kidding. Então, algumas curiosities, né, no meio da aula, mas vamos agora para a Késia e a Théo. Vou chamá-las aqui. Pronto. Hello. Hello, girl. Hello. Hello, hello. Certo. Vocês ficaram com alguma dúvida? Yes, Sally's Woman, a segunda. Em qual? Não entendi. Essa a segunda? Sally's Woman, a segunda. Essa daqui? Isso. Ah, sim. What are his interests? E what aproveitando que a Daiane já perguntou, interests, interesses. Interest. Isso. What are his interests? Interests. Okay. Perfeito, vamos lá então. Okay. Quem quer começar como Adam? Eu. Vamos lá, pode começar. I am looking for a book for my son. How old is he? He is 11 years old. What are his interests? He never read anything, but I think he holds like a fiction book. Would you like to try J.K. Rowling? She is the author who created Harry Potter. It is she? Yes, that's her. All the books are amazing. Let's see. Hey, you don't like it? Can I change? Sure, you have 30 days for it. So I am... Sorry. So I will. So I. Como que é? Não, peraí, teacher. I will.
Esse daqui, olha, é o mesmo que isso daqui, ó. I will. Se você quiser falar separado, eu acho que é mais fácil. I will. So I will take it. Perfect. Exatamente. Esse will é igual do Maluco no Pedaço, para quem lembra dessa série, é o Will Smith. É a mesma coisa, é o mesmo will. Tá legal? Verdade. Então, perfeito, pessoal. Vocês foram muito bem. Vamos inverter agora para mais um show. I'm looking for a book for my son. How old is he? Sorry. Desculpa, estou um pouco nervosa. Okay. How old is he? He is 11 years old. What here is interest? He never read anything, but I think he would like a fiction book. What do you like to try? J.K. Rowling. She is the author who created Harry Potter. Is she? Yes, that is her. And the books are amazing. Let's see if he doesn't like it. Can I change? Sir, you have 30 days for it. So I will take it. Muito bem, pessoal. Isso aí. Do you like books? Yes. Yes. Que tipo de books vocês gostam? Which kind of book? Fiction. Fiction? All right. Perfeito. Muito obrigado pela participação de vocês, pessoal. Thank you. You're welcome. E vamos para as próximas duas. Ari, você perguntou aqui, quando você manda o convite, o microfone vai ligar? O microfone aparece um convite sobre as pessoas que eu seleciono, que é, por exemplo, quando eu falo, chamei agora a Késia e a Théo. Então, eu mandei o convite só para elas duas. Tá legal? Daí, quando aparecer, vai aparecer uma mensagem na sua tela. Certo? Daí, é só você clicar em OK, em permitir, que daí você vai conseguir falar. Tá legal? E daqui a pouquinho já vou te chamar. Enquanto isso, deixa eu ver, surgiu alguma dúvida aqui? O interest, né? Certo? Então, vamos agora com a Fran e a Daiane. Se mais alguém quiser participar, pessoal, podem mandar aí no chat. A Fran, mandei o convite para ela e agora para a Dai. Hello, teacher. Hello, Fran. Hi. Hello, Dai, again. Oi de novo. Certo, vocês ficaram com alguma dúvida? Não. Não? Então, let's go. Vamos lá. Pode começar. Tá. I am looking for a book for my son. How old is he? He is 11 years old. What are his interests? He never read anything, but I think he would like a fiction book. Would you like to try J.K. Rowling? She's the author who created Harry Potter, isn't she? Yes, that's her. All the books are amazing. Ah, esqueci. Como fala esse... Amazing. Isso. Amazing. Esse A é com som normal e depois ele vira com som de A. Amazing. Amazing. Tá. Perfect. Isso mesmo. Amazing. Let's see if he doesn't like it. Can I change? Sorry, you have 30 days for it. So, we'll take it. Muito bem, pessoal. Isso aí. Vamos inverter agora? I am looking for a book for my son. Who old is she? Não, perdão. Sorry. Who old is he? He is 11 years old. What are his interests? He never read anything, but I think he would like
a fiction book. Would you like to try J.K. Rowling? She is the author who created Harry Potter, isn't she? Yes, that's her. All the books are amazing. Let's see if he doesn't like it. Can I change? Sure, you have 30 days for it. So, I will take it. Perfect, girls. Isso aí. And let me ask you, do you like Harry Potter? Yes, I do. Gosta quanto? How much do you like it? Much. Muito legal. Daiane, você não gosta? Ah, não é que não gosta, é que eu não nem leio nem assisto, não. Mas romance. Entendi. Perfeito. Uhum. Muito bem, então. Obrigado pela participação de vocês. Ok. Cheguei atrasado, mas cheguei. Isso que é o importante, Roberto. Isso aí. Então, esse foi o nosso segundo diálogo, certo? Vamos agora para algumas keywords, key sentences. Então, palavras-chave, sentenças-chave. Primeira, would you like to? Então, esse é o mesmo que você quer. Do you want to? Então, would you like to significa o mesmo que aqui, ó. Vou mandar no chat para vocês. Do you want to? Só que uma forma mais formal de se dizer, uma forma mais carinhosa. Would you like to? Então, você gostaria de? Soa mais agradável, tá legal? A segunda, let's see, que é quando você tá pensando naquela decisão que você vai tomar. Então, let's see, deixe-me ver. E vai pensando. Então, por exemplo, aqui ele falou, let's see, deixa eu pensar. Se ele não gostar disso, eu posso trocar, certo? E a última, so I will take it. Então, eu vou levar isso, eu vou ficar, eu vou comprar. Tá legal? Então, nas horas das shoppings, das compras, vocês podem usar muito isso daqui. Então, vamos agora para os nossos quizzes, right? Para quem não conhece os quizzes ainda, eu acho que todos já estão bem familiarizados. Eu vou colocar alguma pergunta e vocês respondem aqui no chat. Tá legal, pessoal? Vocês ficaram com alguma dúvida dos últimos dialogues? Eu acho que não, né? Tudo certo? Mas se ficar com alguma dúvida, pode mandar. O pessoal gosta pra caramba de Harry Potter, é legal. Então vamos aqui para voltar para o quiz. A primeira. Nananana is an important marketing technique. Então, uma dessas três, né? Nananana is an important marketing technique. Qual dessas daí está certa? Advertising, letter C. Lembrando que pode mandar só uma vez, tá legal, pessoal? Quero ver quem que vai acertar. Ih, só o Antônio, a Lavínia e a Késia que mandaram? O pessoal tá com dúvida nessa? O Roberto, acho que é diversity. A Eduardo também acha que é advertising. O pessoal tá indo nascer. Ah, agora o pessoal está mais confiante para responder. Letter C, letter C, letter B. Ninguém vai na A? A Bill não é uma... Ah, calma aí, olha eu dando a tradução. O Cid confia que nunca falta, né? Ah, o Cid confia. Se eu adicionasse o D de Deus aqui também... Para quem chutou a letra C, pessoal, pois é, vocês acertaram, isso aí. Advertising is an important marketing technique. O que é esse advertising? São as propagandas, fazer propaganda. Então, fazer propaganda é uma importante técnica de marketing, de vendas. O famoso ads, como a Lavínia falou, isso mesmo. Vamos para o nosso segundo quiz. You can buy food in the
tarará, store. E aí? Qual que é agora? Letter clothing, letter A, B, a Bia perguntou se é B, mas Bia, eu que estou perguntando para você. Letter A, o pessoal tá lá entre a letter A e a letter B, right? E a letter C? Theater. Ninguém vai na theater? Acho que é B. Ah, beleza, então. Então, you can buy food in the tarará, store. Para quem chutou AA? Pois é, pessoal. Dessa vez vocês erraram. É a letter B. Grocery store. Tá legal? A clothing store é a que a gente viu aqui no começo. Clothing store. Lá você pode comprar o quê? Clothes, roupas. Tá, estão vendo? A grocery stores é como se fosse um supermercado. Uma mercearia. Então, grocery store. Você pode comprar comida lá. Parabéns, Eduardo. É isso aí. Entendeu? Ah, legal. Vamos agora para o nosso último quiz de hoje. E essa daqui não tem nem como chutar, hein? Essa daqui eu quero ver quem que vai acertar. This history has a strict no nanana policy. E aí, qual que é essa daqui? O que que completa ali? Quero ver, hein? Achei que era uma palavra grossa. Não, mas aparece, né? Grocery. Mas não. Não faço ideia. Ixi, essa daqui tá difícil, hein? É sempre assim. É uma fácil, uma mais ou menos e uma... Nossa, uma difícil, difícil. Então, essa daqui, ó. This is a strict no nanana policy. É uma política, essa loja tem uma política de não reembolso. Ela é bem rígida quanto a isso. I don't não sei, é perfeita, Roberto. Mistura um pouquinho dos dois. Privacy. Privacy. Thick, steel. Ó, steel era uma boa, hein? Olha, quem chutou steel ali, quem foi? A Lavínia. O steel é uma boa. No steel policy. No coronavirus. Gostei dessa também, João. Essa daqui, pessoal, é o no return policy. Então, o que que é isso? É uma política de não reembolso, não devolução, sem devoluções. Tá legal? Então, essa é uma palavrinha que é importante vocês saberem também. Uma sentença que é importante. No return policy. É uma loja que tem uma política de não reembolso. Tá legal, pessoal? Então, esses foram os quizzes de hoje. Vamos agora para a nossa última parte da aula, que são os questions and answers. Perguntas e respostas. O qual a Ariane queria participar? Quem mais vai querer participar com a Ariane, pessoal? Posso participar com a Théo? Théo, você quer participar também? Se ela quiser, tudo certo. A Fran vai querer participar novamente? Legal, Fran. A Sônia, beleza. A Théo com a Lavínia. E não entrar sem álcool em gel. Perfeito, Antônio. O pessoal tá bem de criatividade aí nesse chat, hein? Então, deixa eu vou explicar aqui para vocês essa daqui. Enquanto isso, eu vou mutar o chat, tá legal? E daqui a pouquinho eu já abro novamente. Só vou explicar aqui para vocês. Para quem não conhece os Quills and A's, os Questions and Answers,
são parecidos com os dialogues, são parecidos com os diálogos. Então, vai ter um aluno perguntando e um aluno respondendo de acordo com o que ele achar. E vai fazendo assim, pergunta, responde, e depois inverte, tá legal? Então, a primeira pergunta, do you believe in shopping online? Do you believe in shopping online? Você acredita em compras online? Você confia? Aqui ficaria até melhor a palavra trust. Do you trust in shopping online? Então, vocês confiam em compras online? Ou, que nem nessas Shopee, Wish da vida. Vocês acham que é legal? Daí, se você acredita, yes, I believe in shopping online. Ou se você não acredita, no, I do not believe in shopping online. Não, eu não acredito em compras online. Lembrando, pessoal, que isso daqui é um auxiliar para vocês. Se vocês quiserem responder com as suas palavras, fiquem à vontade. A segunda. Do you think that paper money will stop to exist? E essa daqui é intrigante, hein? Vocês acham que dinheiro em papel vai deixar de existir? Do you think that paper money will stop to exist? Então, não vai haver mais payment in cash, only payment by card? Se você acredita que sim, yes, I think paper money will stop to exist. Or, no, I do not think paper money will stop to exist. E a terceira? Nossa, essa daqui eu gosto até de pensar, hein? Para quem falou que não tinha dinheiro, nessa daqui. If you had $10,000, how would you spend it? Se você tivesse $10,000, como você gastaria isso? I would spend it with, eu gastaria isso com, e completa. Tá legal? Para quem tiver dúvida, eu estou aqui também, por exemplo, nessa terceira aqui. Ah, como que fala viajar, teacher? Para quem não assistiu os aulões de quarta ou quinta. Ah, travel. Então, eu gastaria isso com travels, com viagens, or trips. Então, vou abrir novamente aqui o chat. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode mandar. E se mais alguém quiser participar, pode falar aí também. Quem que está participando aqui por enquanto vai ser a Ariane, a Fran, a Sônia, a Théo e a Lavínia. Certo? Sem dúvidas, pessoal? Dá mais alguns segundinhos aí. Já vou chamar a Ari com a Fran. Isso, é $10,000. $10,000, $10,000 em dinheiro. Responde aqui? Não, Roberto. Ah, se você quiser responder, pode responder. Mas vão ser os dois alunos que eu vou chamar. Traduz a resposta do dois. Nossa, Ellen, ia dar muitos livros, hein? A Lavínia, eu acho que um PC Gamer já dava. Mas vamos lá, a resposta do dois. Então, sim, eu acredito que papel em dinheiro, dinheiro em papel, deixará de existir. Ou não, eu não acho que dinheiro em papel deixará de existir. Como se pronuncia a palavra to? To exist, e a palavra will stop to, will stop to. Tim Shirts, nice. Certo, então, pessoal, acho que essas foram as dúvidas, né? Vou chamar agora a Ari com a Fran. Oi, Titi. Olá, Ariane, tudo bem? Sim. Perfeito. Quem quer começar perguntando? Pode ser eu. Pode ser? Vamos lá, então. Do you believe in shopping online? Yes, I believe in shopping online. Do you think that paper money you stop to exist?
Do you think what paper money stopped to exist? Calma aí, isso aí foi a pergunta dela. Ari, você acha que papel e dinheiro vai deixar de existir? Ah, tá, entendi, entendi. Aí você pode responder aqui, se você acha que sim, tarará, se você acha que não, essa daqui. Yes, I drink paper money will stop to exist. Perfect. A terceira? If you had $10,000, would you spend it? Então, se você tivesse 10 mil dólares ou 10 mil reais, como você gastaria isso? If you... Professor, essa palavra aqui, H-A-D. H? Não entendi. O H-A-U-D. H-A-U-D. Head. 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 Aí você responde aqui, ó. I would spend it with... I would spend it with... I would spend it with... Com o que você gastaria isso? Todo esse dinheiro? Book. Com book. Books? Bom. Uhum. Right, fine. Vamos inverter agora. Agora a Ari pergunta e a Dai responde. Do you live by in shop online? Yes, I believe in shop online. Dai não, né? A Fran, olha o teacher. É. Beleza, isso aí. A segunda? No, I do not believe in shop online. Calma aí. Ari, você pergunta agora. Nessa segunda aqui, ó. Do you think... Tanana, até aqui, ó. Do you think paper money will stop to exist? Yes, I think paper... Você ia falar alguma coisa, pessoal? Paper money... Não, porque eu achei que você ia falar alguma coisa, perdão. Ah, não, não. Tá. Yes. Yes, I think paper money will stop to exist. Perfeito. A terceira agora, a Ari, pergunta para ela. Are you want $10 you want you spend this? I would spend if closet. Com o quê? Não entendi. Closet. Beleza. Perfeito. Isso aí. Muito obrigado pela participação de vocês, pessoal. Foram muito bem. Bye bye. Então vou chamar agora a Théo com a Lavínia. E depois, pessoal, temos mais uma vaga. Quem vai querer participar com a Sônia? Enquanto isso, eu vou chamar a Théo e a Lavi. Hello. Hello again. Hi, Teach. Hi, great to see you again. Bom ver vocês de novo. Então, vamos lá. Quem quer começar perguntando? Oh, eu vou deixar essa para a Théo. Tá, ok. Beleza, então vamos lá. Do you believe in shopping online? No, I never have shopping online. Beleza, segunda. Tá, ok. Do you think that paper money will stop to exist? No, I do not think paper money will stop to exist. Ai, meu Deus. Tá. If you had $10,000, how do you spend it? I will spend with a new PC gamer. I will spend eu vou dar um spend na metade com o monitor e a outra metade com aquela caixa que funciona, gabinete. O PC Gamer. O gabinete. Ah, o gabinete. Do gabinet. Imagina, isso aí. Vamos inverter agora? Ok. Ok, teacher. Do you believe in shopping online? No, I do not believe in shopping online.
Do you think that paper money will stop to exist? No, I do not think the paper money will stop to exist. If you had $10,000, how would you spend it? I would spend it with my dreams. What are your dreams? Quais são os seus sonhos? Sing one star? Como? Sing. Cantar? Isso? Yes. Ah, perfeito, legal. It's nice, though. Gostei também. Beleza, pessoal. Muito obrigado pela participação de vocês. Thanks. My dream. It's being a nice YouTuber. Pra isso que você quer um PC gamer? Oh, yes. Eu até tenho um canal no YouTube. Legal. Daqui a pouco eu vou fazer live na Twitch, kkk. Legal. Então, muito obrigado pela participação de vocês. Vamos para os próximos dois. Tá legal? Então, calma aí. Tem mais uma vaga. Quem que vai ser aqui? A Camila quer participar? Tá legal. Vou chamar aqui a Camila com a Sônia. Foram elas que participaram. Aí, ó. Vamos fazer novamente. Legal. Mandei o convite para vocês. Oi. Olá. A Sônia está aqui com a gente? Sim. Yes, legal. I am. Perfect. I am. Who wants to start? Quem quer começar? Perguntando. Me, Sônia. Do you believe in a shopping online? Yes, I believe in shopping online. Do you think the paper money will stop to exist? No, I don't think I don't think paper money will stop to exist. If you have $10,000, how would you spend it? I would spend it with travel. Nice. Mais alguma coisa? What else? Eu acho que travou um pouquinho. E o quê? And my bills. Oh, right. Bills todo mundo tem, né? É. Beleza, vamos inverter agora. Do you believe in shopping online? No, I do not believe in shopping online. Do you think that paper money will stop to exist? Yes, I think paper money will stop to exist. If you had $10,000, how would you spend it? I would spend it in my house because I construct another one. Oh, that's a great one too. You would build another one? Você yes. construir uma outra ou você ia reformá-la? I think another one. Another one. Perfect. Muito bem, pessoal. Muito obrigado pela participação de vocês. Ficou alguma dúvida? Não. Não? Perfeito. Obrigado, então, pessoal. Vou mutá-las aqui. Opa, mandei um convite para o Antônio sem querer, mas pode ignorar, Antônio. Esse foi o nosso aulão de hoje, pessoal. Espero que tenham gostado. O Antônio ia gastar com comida e family. That's great. Comida é maravilhoso, right? O Henrique com camisetas de times de futebol, eu acredito eu, de soccer. E viagens. Ah, legal. Então, pessoal, the class is over, mas semana que vem tem mais, claro. E a Fran perguntou, me explica como funcionam as aulas, quais os dias que repetem os conteúdos. Pessoal, os conteúdos repetem na sexta com a terça. Então, a aula de terça-feira, semana que vem, vai ser essa aula que eu estou apresentando agora.
E na quarta-feira que vem, vai repetir com a aula de quinta que vem. Tá legal? Então, então sexta-feira e quarta-feira é sempre um novo conteúdo. Mas, claro, isso não impede, se vocês quiserem participar duas vezes da mesma aula, pode participar, que vocês vão praticar mais, vão aprender mais. Não tem problema nenhum. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, pode mandar no nosso chat do Pedagógico, né, nosso suporte do WhatsApp. E fiquem atentos lá no Instagram, que eu quero ver quem que vai escolher o nome da nossa série, hein? Dessa nova série dos ambientes. Bye, bye, guys. Muito obrigado pela participação de todos vocês. Espero vocês na semana que vem. See you soon. Goodbye.